Thank you.
I'm gonna go get some more.
esteve na muralha, a porta, que morava longe, e viva agora outro. Boa noite, galera aí que chegou até agora. Obrigado a todo mundo que veio para a abertura do novo endereço. Queria primeiramente agradecer o Rafael e o Bruno. Meus parceiros e irmãos de vida. Agradecer por tudo que a gente viveu e vai viver. E por a gente estar sempre se ajudando e se escolhendo quando um precisa. E, nossa, se eu for falar, cada pessoa que faz parte da porta vai ser foda. Mas aqui nessa banda tem três pessoas muito importantes da porta, desde o começo. Então eu quero agradecer Ian, Otto, Cachá. Vida longa ao porta! Vida longa ao porta! Isso aqui depende de todos vocês para continuar. Todo mundo faz parte disso para continuar. Assumam a responsabilidade. Vida longa ao porta! Solta o som que agora a gente tinha, né? Essa pista aqui tem cara de pista boa.